Salve galera, eu sou o Macaco Gamer e trago o vídeo de Knockout City. Esse jogo aqui ele tá muito competitivo e muito bom, hein? Vamos ver se o time consegue performar bem aqui contra esse outro time aqui de aleatórios. Toma. Então toma, eita. Boa, boa. Toma. Toma. Eita. Nossa, são dois. São dois, guys. Dois não. Opa. Ah, não. Veio o outro. Eu não vi. Quer dizer, eu não vi não, né? Eu reagi tarde demais. Os caras provavelmente vão focar em um camarada aqui. Opa, boa. Nossa, nem vi de onde veio. Opa, tem uma bola sobrando aqui. Vamos lá. Boa. Toma. Toma. Eita. O time tá bom, mas vamos lá que tá bem equilibrado. Toma. Ah, não. O cara me achou. Vamos vazar. Obrigado. Boa, boa. Pelo menos ganhamos. É nóis. Vamos lá que os inimigos estão... Toma. Mano, tem muita gente aqui. Nossa. Veio um cara da onde eu nem tinha visto que tinha gente. Ih, mano, os caras voltaram brabo, hein? Ô, time, a gente tem que ficar junto, mano. Senão a gente não vai conseguir. Opa, sobrou uma bola. Toma. Ah, não, pensei que ia jogar nele. Ah, mas tá valendo. Nossa, fizemos uma rodinha nele, hein? Toma. Cadê os inimigos, mano? Olha, pensei que... Toma. Vai pegar a bola, não. Eita, pegou. Bola caiu lá fora, hein? Sobrou essa daqui pra mim. Tá indo pra onde? Tá indo pra onde? Ganhamos, mano. É isso aí, velho. Eu vou ficando por aqui. Não esquece de deixar aquele joinha. Se você não é inscrito no canal, se inscreve e ativa o sino. Tamo junto. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Valeu. Tchau, tchau.